Levava minha filha, ela tinha 5 anos, para visitar os meus pais em uma cidade vizinha. Como regularmente acontece, esqueci a certidão de nascimento dela. Saindo da cidade, fui parado em um posto da polícia rodoviária. Ou um plano de interceptação foi anunciado, ou estavam procurando alguém. Eu já estava ansioso, não queria arrumar problemas, mas talvez tivesse de provar que a criança é minha. Disse então a pequena: "Sente-se e fique quieta, estamos sem os seus documentos." Adivinha o que ela disse alegremente ao policial logo depois do seu olá? "Eu não tenho documentos." Felizmente, o guarda apenas riu, disse que não estavam procurando por ela, apenas verificou minha habilitação e os documentos do carro e nos deixou seguir viagem. Como a maioria das crianças que cresceram nos anos 90, eu ia até a casa do meu amigo para assistir a desenhos, pois ele tinha um videocassete. Os pais dele trabalhavam e a avó cuidava de nós. Ela tinha uma mentalidade atrasada e não gostava da minha mãe, que havia se casado pela segunda vez. O que, na opinião dessa mulher, era um horror. E me tratava com desconfiança também. Enquanto assistíamos aos desenhos, meu amigo e eu comíamos alguma comida que a mãe dele deixava para nós. Uma sopa ou uma salada. Uma vez, a avó pensou que eu tentava pescar toda a carne da sopa. Não era verdade. Não sei o que passou pela cabeça dela, que começou a me xingar e disse tudo o que pensava sobre a minha família. Desde então, parei de visitar meu amigo quando a avó dele estava em casa. Eu tenho um cachorro enorme chamado Monkey, que adora assistir TV comigo no sofá. Um dia, ele não veio e se sentou ao meu lado, mas ficou em pé a uma distância de aproximadamente 1 metro do sofá, olhando para ele com um olhar de horror. Eu imediatamente me levantei, pensando que o Monkey deveria estar com medo de uma cobra ou algo assim dentro do sofá. Peguei um martelo, me vesti toda para me proteger de picadas e revirei tudo ao redor. Acabei não encontrando nada e o Monkey continuava assustado. Nem sequer chegava perto para pegar os petiscos que eu oferecia. Isso continuou por 3 dias e só depois que ele foi voltando aos poucos a sentar do meu lado no sofá. Que será que ele viu lá? Era inverno. Estava saindo com um rapaz pela segunda vez. Enquanto conversávamos, eu espirrei e logo pedi desculpas, mas ficou um catarro verde no meio do meu rosto. O pior foi que eu não notei imediatamente. Quando me virei, vi ele puxando e me entregando um guardanapo. Fiquei toda vermelha de vergonha. Pedi desculpas e achei que seria nosso último encontro. Mas não, estamos juntos há 2 anos. Certa vez, saí com uma mulher que tinha marcado com 3 rapazes ao mesmo tempo. Assim que o último chegou no local, ela entrou no carro dele e foi embora. Troquei olhares com o homem que restou e fomos para o bar esfriar a cabeça e falar sobre como certas mulheres são descaradas. Uma conhecida me contou: quando minha amiga foi a um encontro com um moço, ela pediu que eu ligasse passados 15 minutos, pois, caso não gostasse dele, atenderia e explicaria que precisava ir embora urgentemente. Liguei para ela em 15 minutos. Ela respondeu toda feliz, provavelmente gostou dele. Passados 20 minutos, ela apareceu na minha casa chorando. Ligaram para ele e teve de ir embora. Eu tinha 18 anos. Fui ao primeiro encontro no cinema com um cara. Ele veio me buscar com seu caminhão e durante todo o percurso, uma música alta e depressiva. No cinema, ele ficou mandando mensagens para outras garotas e depois me falou que eu tinha sorte, pois todas essas moças ficariam felizes em estar com ele. Sou estudante e vivo em uma moradia estudantil. Assim que uma nova vizinha foi morar comigo, meus cosméticos e produtos de higiene começaram a acabar muito rápido. Ela era de uma família humilde, então não me importava que usasse os meus produtos, e nunca disse nada a ela. Um dia, resolvi pintar o cabelo de azul. Comprei uma tinta, misturei-a com o meu bálsamo condicionante e saí para fazer manicure. Quando voltei, vi a minha vizinha de cabelo azul arrumando as malas. Ela, então,
jogou uma solicitação de mudança de quarto na minha cara e saiu me xingando. Nos anos 90, meu pai trabalhava com peixes. Ele os recebia de alguns pescadores em consignação e repassava a comerciantes de uma aldeia, que, por sua vez, os vendiam e repassavam os ganhos a ele. Um dia, ele encarregou sua irmã, minha tia, da cobrança dos comerciantes. Porém, ela deu tudo para seu irmão mais novo, meu tio, que comprou uma casa. E claro, meu pai teve de arcar com o prejuízo e pagar parte de seu salário para os pescadores que tinham lhe vendido aqueles peixes. Uma conhecida minha trabalha em uma universidade. Quando era época de matrícula, ela precisava trabalhar todas as noites, até mesmo nos finais de semana. O gerente prometeu que lhe daria um bônus. Alguns meses depois, ele cumpriu a promessa e deu como bônus um cartão do refeitório da universidade. Isso é o que eu chamo de avareza. Como podem imaginar, os salários também não são bons. Uma vez, alguém bateu à nossa porta. Eu abri e vi uma mulher de meia idade com uma moça, completamente desconhecidas. Chamei a minha mãe, mas ela também não as conhecia. Logo descobrimos que eram parentes de um amigo do meu pai, que vieram à nossa cidade para fazer rinoplastia e decidiram ficar com a gente por algumas semanas. Obviamente, ficamos surpresas, mas decidimos não as mandar embora. Elas passaram alguns dias lá em casa e depois que partiram, nunca mais ouvimos falar delas. Uma conhecida minha trabalha em uma universidade. Quando era época de matrícula, ela precisava trabalhar todas as noites. Precisava levar um micro-ondas para minha mãe. Resolvi economizar no táxi. A viagem teria custado R$10 e esperei pelo ônibus. No meio do caminho, o motorista teve de frear abruptamente para não bater em um carro. Eu fui jogado para frente e o micro-ondas caiu no chão. A porta de vidro quebrou, deixando estilhaços espalhados pelo ônibus. Estou aqui pensando se conserto ou se deixo para lá. Eu adoro os homens que levam seus filhos ao jardim de infância de manhã. Esses caras severos e fortes, carregados com mochilas rosa, coelhos e ursinhos de pelúcia. Hoje vi um verdadeiro motoqueiro estilo Hells Angels, daqueles que usam uma enorme barba, jaqueta de couro preto, falando ternamente com sua filha, enquanto ela colocava uma coroa de margaridas na cabeça dele. Há 10 anos, depois que me despedi do meu namorado que foi servir no exército, fiquei chorando no aeroporto. Uma mulher se sentou ao meu lado com uma bolsa grande e disse que lamentava minha tristeza. De repente, ela tirou um patinho de borracha da bolsa, que por algum motivo me fez cair na risada. A mulher me deu o patinho e foi embora. Não sei o nome dela, por isso cada vez que me lembro dessa história, chamo-a de minha Mary Poppins. Aliás, ainda tenho o patinho guardado. Meu pai é um verdadeiro brincalhão. Um dia, quando eu era criança, ele me perguntou: "Você já experimentou ovos de formigas?" Eu respondi que não. E no dia seguinte, ele me trouxe 2, pequenos, brancos, alongados. Em uma frigideira com óleo, ele os preparou, colocou-os em um prato e me serviu. Por algumas horas, recusei a experimentá-los. No final, ele comeu um e me fez comer o outro. Era sem gosto e crocante. Já era mais velho, perguntei: "Papai, que diabos era aquilo?" E ele respondeu: "Acalme-se, eram apenas 2 grãos de arroz." Peguei um táxi para casa às 2 da madrugada e no outro lado da rua da minha casa tem um parque. Então, quando estava quase chegando ao destino, faltava apenas virar o quarteirão. O motorista, de repente, parou o carro e saiu correndo. Fiquei em choque, sem saber o que fazer. Em alguns minutos, ele voltou com uma espécie de porco-espinho nas mãos. O pobre animal atravessava a rua e o motorista ficou com medo de atropelá-lo.